A segunda peça é um coco. Coco é um gênero de música que surgiu no Norte e Nordeste, principalmente nos estados Alagoas, Paraíba e Pernambuco. E tem a sua origem dos cantos dos catadores de coco. Essa peça foi escrita originalmente para a banda, e como eu disse, nós não podemos deixar de estar mantendo as raízes que é o repertório de banda. Então, para o programa de hoje, às vezes fica difícil para a gente escolher um repertório. Nós podemos escolher um repertório americano, um repertório europeu, mas nós temos que valorizar as nossas raízes. Não devemos deixá-las florescer, mas preservar uma música bem executada. Então, com vocês, Coco Taratatá. Thank you.